Sonora com Marcelo Meirelles, acaba de vencer o terceiro pare de classificação do GP Fortaleza. Estreando no Jockey Club, estreando na corrida, como é chegar já vencendo? Rapaz, é muito gostoso a sensação, né? E digo a todos que gostam de criar cavalo que é maravilhoso. Tudo que envolve o cavalo é maravilhoso, principalmente o TUF, o Jockey Club está de parabéns. A festa muito bacana, maravilhosa. E só tenho a agradecer a todos. Boa sorte. Obrigado. Sonora com Marcelo Meirelles, acaba de vencer o terceiro pare de classificação do GP Fortaleza. Estreando no Jockey Club, estreando na corrida, como é chegar já vencendo? Rapaz, é muito gostoso a sensação, né? E digo a todos que gostam de criar cavalo que é maravilhoso. Tudo que envolve o cavalo é maravilhoso, principalmente o TUF, o Jockey Club está de parabéns. A festa muito bacana, maravilhosa. E só tenho a agradecer a todos. Boa sorte. Obrigado. O meu cavalo é bom de prato, meu cavalo é bom de prato. Prepare seu cavalo que o meu tá preparado. Meu cavalo é bom de prato, meu cavalo é bom de prato. Prepare seu cavalo que o meu tá preparado. Joga pra cima. Chame o treinador e vamos botar pressão. Corrida de cavalo é esporte, é tradição. E os cavalos estão na pista e o jockey já tá montado. As apostas tão rolando, pode vir, tô preparado. E os cavalos se aquecendo, momento de tá nas caixas. Hora que a gente pede pra não acontecer nada. Juiz dando a partida, vem aquele poeirão. Torcida vem gritando, meu cavalo é campeão. Juiz dando a partida, vem aquele